Boa tarde, meus queridos, pessoas lindas. Aqui estamos passando por uma área bem legal aqui de Londres. Aqui nós temos essa avenida aqui, essa rua aqui é onde tem mercado de flores, né? Nesse momento está brilhando um sol bem bonito, depois de dar uns pingos aqui de chuva. Aqui nós temos aqui uma Nelly, é tipo uma galeriazinha, né? De foto, uma lojinha de vender quadros. Logo, logo estarei montando a minha loja também, né? E nós temos aqui várias coisas interessantes, né? Eu já passei de todas as outras coisas interessantes, mas tem essa loja aqui que vende tapete, vende capas de almofada. Aqui tem bares, tem escola ali na frente. E seguindo adiante aqui, tem uma fazendinha logo ali na frente, né? Bem legal. É um, um lugar bem divertido para as pessoas estar curtindo fim de semana, né? Igual amanhã mesmo. Amanhã essa rua aqui fica muito movimentada por causa do mercado de flores que tem aqui. Excelente. Tem todo tipo de flores variados. Os preços são excelentes também. Aqui, continuação da avenida, né? Logo ali na frente tem um parque. Bem legal. Pessoas que gostam de sentar e relaxar um pouquinho no parque. Tem um ali na frente, um pequeno parque. Aqui já é uma área de condomínio. Aqui tem um bar. Se não me engano, é espanhol. Parece, né? Não vou falar com certeza porque eu não... Tequila. Essas coisas não me interessam muito. São bebidas, né? Pra quem gosta. Anyway, seguindo adiante. Eu estou indo aqui pro meu trabalho, né? Que é aqui pertinho também. Eu moro aqui bem perto desse local aqui, né? Graças a Deus. E estou indo ali embelezar um local, né? Com os meus talentos variados. Vou usar ali um dos meus talentos que eu venho usando há muito tempo, que tem me garantido o pão de cada dia, né? E como... como vocês podem ver, hoje tá um dia lindo, né? Meio que... sol, meio que, às vezes o tempo limpo, igual agora mesmo, tá limpo. Limpou tudo, né? Há minutos atrás tava pingando. Então temos aqui um clima pra agradar todo gosto, né? Abraço a todos e tenham todos um bom dia.